Nesse canal, gosto de explorar as versões para todos os mitos, personagens e fatos das histórias desse mundo e do outro, o mais atemporal possível. Tento trazer algo para nos fazer pensar, não para convencer. Peço com humildade. Inscreva-se, curta. Horus. O olho que devora o deserto gritava, não com o som do vento, mas com as vozes secas dos que foram esquecidos pela areia. A cada pôr do sol, as dunas se mexiam como corpos tentando emergir do esquecimento. Na aldeia de Quetensut, ninguém mais rezava ao deus Horus, não depois do que aconteceu. Durante séculos, ele fora o protetor do faraó, o símbolo do céu, aquele que via tudo com seu olho de felcão. Mas há um tempo, que os sacerdotes nunca registraram, algo mudou. Os olhos de Horus se abriram para algo mais profundo, para algo que jazia sob os ossos do Nilo, e o Deus, ao ver, enlouqueceu. Dizem que foi durante um eclipse total que a primeira criança desapareceu. Ela brincava entre os papiros à beira do rio, e quando o sol foi engolido pela escuridão, ela também foi. Ninguém ouviu gritos. Só o silêncio, absoluto, sufocante. No lugar da criança, encontraram um olho esculpido na areia, o olho de Horus, queimando, ainda quente, como se tivesse sido deixado ali por uma garra invisível. Os sacerdotes, cegos pela fé, disseram que era um sinal de proteção. Mas os pais da criança sabiam. O sol não protegeu, o olho não viu. E o medo começou a crescer como fungo entre os ossos da cidade. Ninguém dormia. Ninguém deixava seus filhos longe do olhar. Mas o olho de Horus via tudo. Na segunda lua nova, 2 crianças desapareceram juntas. Irmãos. Foram vistos pela última vez, em frente à estátua de Horus, uma construção de pedra cinzenta com asas abertas e olhos que pareciam seguir cada movimento. O templo dizia que era um sacrifício necessário, que Horus exigia pureza para manter o caos à distância. Mas os gritos que ecoaram nas madrugadas diziam outra coisa. Com o passar dos dias, as crianças começaram a sonhar. Sonhos vermelhos. Todas acordavam chorando, dizendo ter visto o pássaro grande, com olhos de fogo e um bico que falava sem boca. Elas diziam que ele as cheirava por dentro, que comia os ossos da alma antes de tocar na pele. Os mais velhos diziam que era apenas superstição, mas os pais começaram a dormir com facas. Na terceira lua, o desespero virou praga. Os homens começaram a escavar sob o templo, buscando provas do horror. E encontraram uma sala escondida, profunda como um poço, onde os ossos de centenas de crianças jaziam empilhados, não queimados, não enterrados, roídos, como por um bico monstruoso. As autoridades tentaram fechar a entrada, selar com pedra e silêncio, mas os olhos do Deus já estavam famintos. Horus não era mais o Deus dos céus, era o predador do crepúsculo. Ele já não protegia o trono, ele comia a herança. Os filhos. E foi então que nasceu Tameru, uma criança com olhos que nunca piscavam. Desde bebê, ele olhava diretamente para o sol. Nunca chorava, nunca sorria. As parteiras diziam que ele não tinha sombra. A mãe, Neferet, tentou escondê-lo, mas as aves começaram a pousar em seu telhado. Corvos, falcões, carcaças emplumadas com olhos humanos. Uma noite, Tameru falou. Com voz de adulto, disse: ele está dentro do céu, mas tem fome da terra. A mãe quase desmaiou. Chamaram os sacerdotes, mas eles já tinham fugido. O templo estava vazio, exceto pela estátua, e esta havia mudado. Estava sorrindo. Nos dias seguintes, todas as crianças começaram a apontar para o sol e gritar. Diziam que ele estava sangrando, que do olho vinha um som, não de luz, mas de mastigação. Quando a 4ª lua nova chegou, ninguém mais saía de casa. As mães cantavam músicas antigas, esperando que as palavras velhas fossem escudo. Mas nenhuma palavra humana detém um Deus faminto. As paredes começaram a suar sangue. As sombras cresciam para cima. À noite, ouvia-se o bater de asas, mas nunca se via o céu.
Apenas olhos. Olhos por toda parte. Olhos que olhavam para dentro da carne. Na aldeia, os últimos sobreviventes se reuniram. Propuseram destruir o templo. Mas a cada martelada que davam na pedra, um pássaro despencava do céu, e uma criança desaparecia. O templo se reconstruía sozinho, como carne regenerando a pele. A cada tentativa de resistência, o Deus ficava mais próximo. Neferei decidiu fugir com Tameru. Carregou-o nos braços e atravessou o deserto. Mas não há onde se esconder de olhos que cobrem o céu. Durante a travessia, o menino começou a levitar. Seus olhos brilharam. Mãe, ele disse, ele me vê por dentro. E então olhou para ela, e seus olhos não eram mais humanos. Eram o próprio olho de Horus. Ela gritou. E no silêncio que se seguiu, apenas as pegadas de um feu-cão ficaram na areia. Em Ketensut, a loucura se tornou regra. As crianças começaram a desaparecer mesmo dentro das barrigas das mães. Grávidas acordavam com sangue entre as pernas, e os médicos diziam que ele havia colhido. A cada eclipse, ouvia-se um canto vindo do templo, vozes infantis, cantando em uníssono, uma canção que ninguém ensinou. Era assim: vem, olho aberto, devora os pequenos, no céu teu ninho, na terra teus ossos. Asas de ouro, bico de medo, Horus, Horus, vem sem descanso. A canção se espalhou como doença. As crianças sobreviventes cantavam-na dormindo. Os idosos choravam sangue. Até o rio Nilo começou a recuar, como se quisesse fugir. Os crocodilos morreram de fome. As aves começaram a falar. E então, finalmente, ele veio. Não como uma visão, não como um espírito, mas como corpo. O céu abriu-se em dois, e dele saiu o Horus de asas flamejantes, olhos incandescentes e garras negras. Seu grito rachou as pirâmides, e em sua sombra nenhuma criança crescia. O chão tremeu sob os pés dos que ainda resistiam, e o ar ficou pesado, como se o próprio tempo estivesse parando. A cada batida de suas asas, memórias desapareciam. Pais esqueciam os nomes dos filhos. Irmãos deixavam de reconhecer uns aos outros. Era como se Horus mastigasse o tecido da existência. Na capital, sacerdotes de outras divindades se reuniram, tentando invocar proteção. Mas ao pronunciarem os nomes sagrados, suas línguas apodreceram. As estátuas de outros deuses choraram seiva negra. Ninguém ousava olhar para o sol. Era o olho que os vigiava, sempre faminto, sempre aberto. Tameru, agora caminhando sozinho pelo deserto, não envelhecia. Carregava no peito o símbolo de Horus, não esculpido, mas nascido de sua carne. Onde ele pisava, a terra rachava. Onde parava, os animais se calavam. Era profeta e presságio, e ele ouvia a voz do céu. A voz dizia: mostra-me os inocentes, e eu os farei eternos. Tameru chegou às cidades vizinhas, e com seu olhar marcava os escolhidos. Crianças entravam em transe, e à noite desapareciam, deixando penas atrás, penas douradas, como se feitas de sol congelado. As mães enlouqueciam, os pais se matavam, e os templos queimavam um a um. Mas havia uma menina. Seu nome era Anem. Ela nascera cega, e por isso o olho de Horus não conseguia tocá-la. Diziam que seus olhos jamais foram manchados pela luz corrompida. Quando ela andava, os corvos fugiam. Quando ela cantava, as paredes não sangravam. Ela começou a guiar os sobreviventes. Disseram que era a contraprofecia, que onde Tameru abria portais para a fome, Anem costurava véus de silêncio. Ela ensinou a pintar os olhos com cinzas do deserto, a enterrar estátuas de cabeça para baixo e a nunca falar o nome do Deus enquanto o sol estivesse no céu. Com o tempo, os poucos vivos ergueram um novo templo, não de pedra, mas de areia e osso. No centro, um espelho voltado para o céu, coberto por um pano escuro. Era um selo, um pacto. Se o olho visse seu reflexo, perderia o apetite. Era isso que Anem dizia, e por um tempo funcionou. O céu cessou de tremer. As asas pararam.
As crianças voltaram a sonhar com coisas comuns: árvores, animais, jogos. Mas todos sabiam que era um sono leve, uma pausa curta, pois o olho nunca fecha por completo. E a fome, ainda que contida, não desaparece. Apenas espera.